Estou cercada de idiotas. Sou totalmente diferente da minha família. Ela está nos evitando. Os dois estão crescendo tão rápido. Bem quente, hein, meninas? Eu tenho a solução. Vamos fazer uma viagem em família. Pé na estrada! Sempre quisemos conhecer melhor esse grande país. Bem no bigolinho dele. Oi, qual é seu talento? Olha aí, minha garotinha terrível. Eu me lembro da noite que a Wandinha nasceu. Foi uma quinta. Ela era quieta como uma água viva. E eu coloquei todos os bebês de volta nos berzinhos. Eu acho. Nós temos que parar essa família para que a verdade apareça. Quem é esse homem? Ninguém, meu bem. Esta viagem vai aproximar ainda mais a família Adams. Ou não haverá sobreviventes. Apenas nós e o maravilhoso som do silêncio. Lá vai bomba! Ah! Olha ele aí! Presents the machine, back to the black slow doggy dog, monkey, and the Bom ver você, meu priminho peludo. Gabi, Rodney, ainda não entendo patavina do que ele diz.